Valeu, rapaziada, que tá chegando agora. Pra quem não sabe, meu nome é Xandão. Sou fruto de uma vontade divina e último herói da Terra. No final dos tempos, deixa comigo. O apocalipse só vai acontecer pros perdedores. Já foi até assaltado? Claro que não. Quem que vai ser louco desse tal Super Xandão? Já foi até assaltado? Claro que não. Quem que vai ser louco desse tal Super Xandão? Já foi até assaltado? Claro que não. Quem que vai ser louco desse tal